Sintonia. CYC 334, canal 238, operando em 95,5 MHz. Diamantina FM, Itaberaba, Bahia, Brasil. A partir de agora, a Diamantina FM apresenta Jornal. Jornal. É hora de notícia. É hora de notícia. Onde você vai ficar bem informado com as notícias do Brasil, da Bahia, de Itaberaba e região. Aqui, Jornal é hora de notícia. Na apresentação de Mazinho Moraes, Neto Vilas Boas, Sandro Lima e os nossos correspondentes regionais. Fique ligado. E fique por dentro no oferecimento. Domingo tem 4 motos 0 quilômetro no Agromania da Sorte. 4 motos Honda Pop 110 e só no terceiro sorteio. No primeiro sorteio tem R$2.000. No segundo sorteio mais R$2.000. E mais 2 super giros de R$1.000 e 30 giros de R$500. É dupla chance. Você compra um, marca dois e só paga R$5. Atacadão Bererê, onde tudo é mais barato, passa lá e vai conferir na Praça da Nova Feira. Discutura, agora tem toda a linha de caixas de som JBL. É a loja mais querida da cidade. Casa do Construtor, aluguel de máquinas e equipamentos. Agromania da Sorte, prêmios toda semana para você. Madeireira Progresso, com entrega em toda a região na Praça da Nova Feira, número 22. Dr. Tiago Araújo, oftalmologista. Drogaria Ômega, na Rua Josué Ribeiro, número 26, no centro. Ivan Atacarejo. Tudo o que você precisa para suas compras na saída para Iaçu, colado à ponte, com estacionamento amplo. Iaçunet, pacotes imperdíveis de internet com streaming de TV, excelente navegação com preço justo. Barracão Tropical e Mercearia Tropical, sob nova direção do nosso amigo Júnior Queiroz, vendendo barato de verdade em Iaçu. Maternidade Ana Catarina, cuidando da sua saúde com os médicos Dr. Ciro Moraes e Dr. Dermeval Gramacho, no Medicentro. Mercado bom de preço, o que vende mais barato para você, aberto todos os dias das 7 às 21 horas. Essa é para você que vai comprar móveis e eletrodoméstico. Vá na Eletro Casas Bahia de Rui Barbosa, com ofertas imbatíveis para toda a região, inclusive com atendimento e entrega e montagem grátis. Informações no 759-9907-9108. A Eletro Casas Bahia tem uma promoção imperdível para essa semana. Toda a linha de celulares da Xiaomi com o melhor descontão à vista e o maior prazo. Venha conferir na Eletro Casas Bahia de Rui Barbosa. E você que está construindo ou reformando, Ai de Gesso, agora atendendo Itaberaba, com galpão na BR-242 na saída para Testa Branca. Em Ai de Gesso você encontra placa para drywall, material para forro, blocos, placas, ferramentas para o gesseiro, placa cimentícia e também hidrofugada. Tudo isso em Ai de Gesso, na 242. Informações no 759-9839-3932 e o 99266-9648. Eu disse Ai de Gesso, atendendo Itaberaba e toda a região. Meio-dia e 6, Fredson Sampaio. Boa tarde para você, nobre colega. Boa tarde, Mazinho. Boa tarde, Neto, Sandra, todos os ouvintes acompanhando aqui o É Hora de Notícia. Hoje, 16 de abril de 2024, hoje o Dia Mundial da Voz. Mundial da Voz? Isso. Sua voz é bonita, Fredson. Muito bonita. Idem? Não, a minha não acho a minha voz bonita. Nunca achei. Eu também não. Não, eu tô falando que a sua é bonita. Eu acho a voz do Neto Vilas Boas. Agora em Itaberaba, a voz que eu acho mais bonita. Tem duas vozes assim que eu acho bastante bonitas como locutores. É o professor Paulo Rocha. Sim. Sou fã do professor. Eu acho que ele tem uma voz assim muito encorpada, muito bem detalhada. Tem uma dicção perfeita. Aliás, professor de inglês, né? Tem que dar uma passada lá, né? Fazer a matrícula ali, tomar uma banca lá de inglês. Eu gosto das músicas em inglês, né? Me esforço pra caramba aqui à noite. E a voz do Dário Mendes. A voz do Dário Mendes eu também acho muito bonita. São duas vozes que eu acho bonitas aqui em Itaberaba. A voz do Jota Barros também. Mas depois ficou ali, que ele teve aquele problema de CA e os cuidados que teve com radiologia, essa coisa. O Jotinha ficou meio, né, uma voz meio ali e tal. Mas a voz dele também é muito bonita, muito bonita. Eu não acho a minha bonita, nunca achei. Aliás, eu acho até feia, ridícula.
Já viu cantando, bicho? Agora, e como melhor, cantou? Melhor não. E como cantou? Qual cantor que você acha que tem uma voz legal no Brasil? Uma voz que se destaca, já que estamos no Dia da Voz. No Dia da Voz? Eu acho Nelson Gonçalves, Tim Maia. Sim. Maria Bethânia como mulher. Cássia Eller. São tantas e tantas. São, vozes. Mas o Nelson Gonçalves é demais, viu? Vamos lá então. Os destaques de hoje, Fredinho. Agora no Jornal É Hora de Notícias, as principais manchetes do dia. Bahia tem 269 municípios em epidemia de dengue. Fredson Sampaio, seu destaque de hoje. Curso de olicultura beneficia agricultores familiares com técnicas de plantio de hortaliças em Boa Vista do Tupim. Eu gostaria que você repetisse o início aí que eu não entendi, juro que eu não entendi. Curso de olericultura. Olericultura? O que é olericultura? Daqui a pouquinho os amigos vai saber já já. Depois do Avira Net, eu já virei. E você? Vire também, venha pra Vira. Mais qualidade, outra velocidade. A Vira Telecom, a melhor experiência de verdade. Aquela série top pra maratonar, sem a net travar. Vira Telecom, Vira Telecom, é só contratar. Vira Telecom, não trava, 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 não trava. Conecte-se ao futuro com a Vira Telecom. Suporte técnico preparado, pronto para você. Diferente de tudo que você já viu. Na Avenida Rio Branco 442, estamos sempre à sua disposição. Ligue já 0800-909-1900 e descubra como a Vira Telecom transforma o seu mundo digital. Não perca tempo. Conecte-se agora e Vira Telecom. Meio-dia e 9, a notícia a seguir em nome da Clinicar, a clínica do seu carro. Responsável técnico, engenheiro mecânico Luan Monteiro, 759-9249-2529, ali na Avenida Rui Barbosa 282, colado ao semáforo. Os serviços oferecidos pela Clinicar, a clínica do seu carro, são esses aqui. Serviços em injeção eletrônica, rastreamento, troca de óleo em câmbios automáticos, venda de peças, alinhamento 3D, balanceamento, revisão em geral no seu carango para ficar sensacional. Clinicar, a opção de pagamento, você pode pagar no cartão de crédito, dividindo aí até 12 vezes, no Pix. Passa lá na Clinicar, viu gente? Vai lá conferir tudo isso que eu falei aqui pra você. Clinicar, a clínica do seu carro. Olha, a Bahia está enfrentando um aumento acentuadíssimo nos casos de dengue neste ano de 2024, com um crescimento, sabe de quanto, Fredson Sampaio? Amigos ouvintes, pasmem, de 667% em relação ao mesmo período do ano anterior. Agora em 2024, até 13 de abril, foram notificados 134.953 casos prováveis de dengue aqui no estado da Bahia, com a macro-região de saúde do Sudoeste, sobretudo, concentrando 44% dos casos e 65% dos óbitos. No mesmo período de 2023, foram notificados 17.595 casos prováveis. Ao todo, 269 municípios estão em epidemia. A Bahia possui uma taxa de letalidade de 2,7%, menor que a média nacional. No entanto, ao todo foram confirmados 37 óbitos por dengue no município de Vitória da Conquista, 8 em Jacaraci, 4 em Feira de Santana, 3 em Juazeiro, 3 em Piripá, 3 em Caetité, 2 em Santo Antônio de Jesus, 2 em Barra do Choça, 1 em Caetanos, 1 em Campo Formoso, 1 em Carinhanha, 1 em Coaraci, 1 em Cruzilhada, 1 caso em Guanambi, 1 caso de morte também em Ibiaçu C, 1 caso em Irecê, 1 em Palmas de Monte Alto, 1 em Santo Estevão e o último caso aqui registrado na Cidade das Rosas, em Seabra, centro da Bahia. No entanto, ontem, segunda-feira, dia 15, durante a reunião semanal do Centro de Operações de Emergência em Saúde, COES, que reúne representantes de diversas esferas governamentais, além do Conselho Estadual de Saúde e o Conselho dos Secretários Municipais de Saúde, o município de Vitória da Conquista foi citado como o caso mais preocupante. Abre aspas. Vitória da Conquista lidera o número de casos prováveis e mortes da doença na Bahia. Hoje, o município tem o triplo de casos de Salvador e 4 vezes mais do que Feira de Santana. São 21.000
1.099 casos e 8 mortes confirmadas por dengue. Isso sem falar as 2.378 notificações de chikungunya e mais 1.123 casos de Zika vírus. Fecha aspas, afirma o subsecretário de Saúde do Estado da Bahia, Paulo Barbosa. É muito preocupante, Fredson Sampaio. Então, você que está aqui em Itaberaba, você que está aí nos municípios que chega o sinal da Diamantina FM, você que está nas nossas redes sociais, no nosso canal no YouTube, dá um joinha pra gente lá, Rádio Diamantina FM 95,5, no nosso Insta, Diamantina FM 95, no nosso Facebook, Diamantina 95, no nosso Twitter, Diamantina FM 95, e no nosso site, que você assiste a gente aí, no www.diamantinafm.com.br. Tenha cuidado com a sua casa, comece em sua casa, você com cuidado, joga fora pneus velhos, bota as garrafas de cabeça para baixo, com a boca para baixo, com a boca para baixo, enfim, cuide da sua família, cuide da sua casa, cuide dos seus. Olha quantos casos de mortes em Vitória da Conquista, é realmente um negócio que dá medo, hein, dá muito medo. Fredson Sampaio, nos deixe informar, traga a notícia. 12 e 13 aqui pela Diamantina FM 95,5. Estudantes e agricultores de Boa Vista do Tupim foram beneficiados com cursos de olericultura e com a construção da horta da escola no assentamento Grotão no último sábado, dia 12. A iniciativa teve como objetivo intensificar a produção de alimentos, gerar emprego e renda e fortalecer a agricultura familiar na zona rural do município. Durante o curso, foram oferecidas orientações abrangentes para a produção comercial dos alimentos, desde técnicas básicas de plantação até aspectos como seleção de terreno, preparo do solo, plantio, manejo de pragas e doenças, irrigação, colheita e armazenamento das hortaliças. Os participantes tiveram a oportunidade de ter o contato direto com plantio de hortaliças. Na ocasião, também foram abordados temas como a importância da horticultura, as relações entre o campo e a cidade, além do papel crucial da produção agrícola associada ao desenvolvimento sustentável, respeitando a biodiversidade local. Em entrevista ao Jornal da Chapada, o prefeito de Boa Vista do Tupim, Helder Lopes Campos, do PSDB, popularmente conhecido como Dinho, ressaltou a importância do curso para aperfeiçoamento da agricultura familiar na zona rural do município. Abre aspas, este curso de olicultura é fundamental para que nossos produtores rurais se capacitem cada vez mais e é com isso que tenhamos uma agricultura familiar baseada no desenvolvimento socioeconômico, sem deixar de lado a consciência ecológica, fecha aspas, salientou o prefeito do município de Boa Vista do Tupim. A próxima notícia é em nome do Ivan Atacarejo, ofertas incríveis que você encontra agora lá no Ivan Atacarejo, na saída Praia Sul, com espaço amplo para estacionamento, ótimos preços. Aliás, vocês já todos vocês, a Chapada inteira conhece os preços da loja do amigo Ivan. Ivan Atacarejo, aveia Nestlé, 170 gramas, pacote com apenas R$ 5,09. Galinha dura congelada, pelo menos está escrito aqui, galinha dura congelada. Eu jamais botaria um anúncio com esse negócio aqui, né? As pessoas não vão entender, deve ser a marca. Galinha dura, R$ 5,79 a unidade, hein? Tá aqui, lá no Ivan Atacarejo. Tem outras ofertas aqui que você encontra. Coxa e sobrecoxa congelada, quilo R$ 10,79. Macarrão aqui, espaguete Vilma, R$ 4,49, o pacote com 500 gramas. Melancia, olha que beleza, que delícia de melancia, toda vermelhinha, doce. Meu Deus do céu, meio-dia, uma hora, né? Meio-dia 16, ninguém aguenta, né? Melancia, o quilo, R$ 1 o quilo. Maracujina, R$ 7,99 o quilo. Dá uma passada lá no Ivan Atacarejo, ofertas incríveis que você só encontra no Ivan Atacarejo. Olha, MST, o pau comeu lá em Campinas, interior de São Paulo, hein? MST pede ajuda após ser alvo de ação policial lá no interior de Sampa. A Prefeitura de Campinas, São Paulo, por meio do grupo de concentração, aliás, de contenção, por meio do grupo de contenção de ocupações, retirou as cerca de 200 famílias do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, MST, que ocuparam a Fazenda Mariana na manhã de ontem, segunda-feira, dia 15.
A reintegração de posse foi realizada pela Guarda Municipal com o apoio da Polícia Militar e Polícia Rodoviária. De acordo com a Prefeitura, a ação foi realizada, abre aspas, após terem sido esgotadas todas as tentativas de negociação com os ocupantes, fecha aspas. Durante as negociações, Elias Azevedo, diretor de monitoramento, hoje eu tô mal, hein? De monitoramento da Secretaria Municipal de Habitação, SEAB, afirmou que ofereceu às famílias o cadastro para o auxílio moradia. No entanto, não houve concordância e foi usada a força policial. Abre aspas mais uma vez. Durante a ação, os ocupantes atearam fogo na mata. O fogo foi contido pelos guardas com o apoio do proprietário. Fecha aspas, afirma a prefeitura em nota. Por outro lado, o movimento disse à Band Campinas que o fogo foi causado pelas bombas jogadas pelos agentes da polícia. A prefeitura de Campinas alega que o proprietário do local garante que a fazenda é produtiva. Ainda alega que notificou o responsável pelas terras para evitar novas ocupações. Por outro lado, o MST diz que a área de aproximadamente 200 hectares administrada por uma empresa do setor imobiliário está em desuso há anos e não está cumprindo sua função social para com o país, como está previsto na Constituição. É um barabadá desgramado, ninguém entende. Um fala uma coisa, o outro fala outra. Só Sandro Lima, que conhece de MST como ninguém, para chegar a dar uma opinião aqui mais precisa, hein? Obrigado, Alene. Obrigado pro pessoal que tá mandando mensagens aí. Por falar em mensagem, você quer participar do programa? Vem comigo! Participe do programa É Hora de Notícia, através do telefone 75-3251-7878, WhatsApp 75-99253-9550 e linha móvel 75-99162-0472. Eita, uma hora dessa quando vai falar do melhor licor do Brasil, o licor da Marli, é de dar água na boca, né, gente? Confira esses sabores: cappuccino, amarula, doce de leite com chocolate, chocolate com menta, avelã com doce de leite, chocolate maracujina com pêssego, passas, ameixa, gabriela, jaboticaba, jatobá, abacaxi, tamarindo, ginipapo, licor de limão rosa. Olha, o licor da Marli realmente é um encanto. Vale a pena você conferir, hein? Rua Santo Antônio 85, Telezap 759-9140-7759. Aceitamos Pix, cartão e dinheiro. Licor da Marli é sensacional. E se você quiser participar do programa, manda aí o seu zap aqui no 992539550. Mande uma mensagem de no máximo 30 segundos, dizendo aí quais são as demandas, as necessidades. Tá rolando aí no seu bairro, rua, praça ou avenida onde você mora. E nesse momento chegou o Neto Vilas Boas, que vai dar o seu boa tarde a todo mundo que está ouvindo o jornal É Hora de Notícia. Boa tarde, Neto, seja bem-vindo. Boa tarde, Mazinho, Fredson Sampaio, boa tarde a todos que nos acompanham. Nós estamos aqui para mais uma Hora de Notícia, trazendo informação de qualidade para você. O Fredson ontem disse aqui no programa que você não veio porque o São Paulo perdeu. Eu falei para ele, não acredito nisso, não está chovendo, o Neto é um cara responsável, além de ser um grande filho, um excelente pai e um cara responsável no trabalho. Mas ele disse que toda vez que o São Paulo perde, você dá uma... tem sempre aquela coisa de bom baiano, que tá com uma dor lombar, uma dor no céu. Não é verdade, Neto? Quem dera. Mas o São Paulo perdeu feio dentro de casa, né? É, acontece. Tá se tornando um time descarado como o Santos? Acontece só o início do campeonato, né? É verdade, né? Mas você não apareceu. Na final de uma Copa que teve aí, você não veio. E ontem o Ceará deu uma sapatada no seu time dentro de casa, lá no Morumbi, no bairro mais caro do... Fortaleza. O Fortaleza. Deu um pau no seu time dentro de casa, no Morumbi cheio. E aí me parece que você amanheceu com a cabeça meio... Dolorida aqui. Não é verdade não, né, Neto? Não. É sacanagem desse locutor. Muito bem, vamos à informação do tempo e temperatura. Se prepara aí, Neto, para você trazer notícias pra gente, para deixar toda essa equipe aqui bem informada. Singular Farma informa o tempo e temperatura. Muito bem, senhoras e senhores, 28 graus, temperatura de momento em Itaberaba, o portal da Chapada Diamantina, nesse momento aqui. A temperatura tá uma delícia. Umidade relativa do ar 90%, umidade ótima. Possibilidade de chuva. Nesse momento tá chuviscando aqui no Parque Radiofônico da Escurinha, com 59%, o vento soprando com força de 10 km. Vamos lá para Ipirá com Fredson Sampaio. Como é que está Ipirá, Fredson?
Muito bem, Mazinho, Neto, Sandra, todos os ouvintes. Temperatura nesse momento na cidade de Pirá de 28 graus. A mínima para hoje foi 22, máxima que deve chegar a 29. Nesse momento, tempo segue nublado, umidade relativa do ar de 78% e previsão de chuva para Ipirá é de 18%. Agora, a cidade de Iaçu com Neto Vilas Boas, nobre filho dessa terra. Iaçu, 26 graus, umidade relativa do ar 90%. Possibilidade de chuva nesse momento 59%, na verdade já está chovendo, tempo chuvoso e temperatura máxima para hoje é essa de 26 e a mínima de 22 graus. Muito bem, daqui a pouquinho tem mais notícias para você, você que está nas lojas aí com o som ligado, muito obrigado minha amiga, meu amigo, por essa companhia, né, por abrir aí o espaço para a gente chegar na sua loja, levando as notícias, as informações, não só de Itaberaba, da Bahia e do Brasil. Já já tem mais. Singular Farma, formas farmacêuticas, tecnologia para maximizar a adesão dos pacientes aos tratamentos e resultados. Singular Farma, Rua Luiz Fernandes Serra, número 10, em frente à Fonte Luminosa. O Núcleo de Saúde Dr. Renilson Campos Júnior oferece o que há de mais moderno na medicina da dor e medicina regenerativa em Itaberaba e região. Você que sente dores crônicas, artrite, artrose, bursite, dores na coluna, venha conhecer um tratamento inovador. Realizado em consultório, guiado por ultrassonografia, você recebe alta no mesmo dia, sem cirurgias e internações. Estamos situados na Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes, 432, Centro, próximo ao Hospital Regional de Itaberaba. Marcação 759-9160-1790. No Ivan Tacarejo é sem dúvida a melhor opção para as suas compras. Mais espaço, conforto e os preços baixos que você já conhece da família Ivan. É tudo mais barato, de excelente qualidade e aquele atendimento que você merece. Vem pra cá, vem! Vem fazer as suas compras aqui no Ivan Tacarejo, na saída para Iaçu, com amplo estacionamento. Ivan Tacarejo, o carimbo dos preços baixos. Tá construindo, reformando ou pintando a sua casa e não tem as ferramentas corretas? Vá direto para a casa do construtor. Lá você encontra vários tipos de equipamentos como betoneiras, marteletes, máquinas de pintura, andaimes, escadas, furadeiras. E você sabe que alugar é muito mais fácil e mais barato. Casa do Construtor, vem pra cá. Avenida Rui Barbosa 339, onde funcionava a Motoclube Honda. Fone 759-9900-5959. Sabe aquela caixa de som dos sonhos? Pois é, você encontra agora na Discutura, isso mesmo, uma qualidade com som surreal. Toda a linha JBL a partir de agora você encontra na Discutura. Corre lá e vá buscar a sua. Surpreenda-se com a qualidade das caixas de som JBL na loja mais querida da cidade. Ah, e você pode pagar em até 12 vezes sem juros. JBL, Discutura, vamos lá, é uma festa só. Discutura, a loja mais querida da cidade. Você está ouvindo, O Jornal é Hora de Notícia, aqui na Diamantina FM. Antes de passar as honras desse programa para Neto Vilas Boas, que deu um show lá nas inaugurações, viu? Deu um show, viu? Imitando o Dário Mendes. Eu queria que você imitasse aqui, cara. Faz uma notícia aí como o Dário Mendes aqui no programa. Dário tá ouvindo você. Gente boa, gente boa. Né? Lá no Faustino, parabéns ao prefeito Nixon, à primeira-dama Edileuza, aos nobres vereadores que tiveram lá, o povo lotou lá, hein? Ficou cheio de gente, foi muito bonito, hein? Parabéns ao povo do Faustino, que nos recebeu muito bem lá. Como é o nome? É Fagner, é o representante Fagner lá. Azevedo, é. Muito Fagner simpático. Azevedo. Além de ser, ele ser um homem bonito. Né? É receptivo, ele é um cara bonito, né? Um cara bonito e muito receptivo. Muito carinhoso. Parabéns ao prefeito escolher lá o Fagner, viu, Fagner? Um abração pra você, nos recebeu muito bem, rapaz. A galera ofereceu suco, ofereceu comida. E aí o Fredinho fudou pra dentro. Rapaz, esse aí esse daí não tem jeito, não. Deixa eu ouvir aqui o Edivando, rapaz. Ele é fã da Diamantina FM. Ele mora no sítio do meio lá, município de Milagres. Edivando, fale aqui, fale. Fala, boa tarde, tudo bem? Amado, eu já solicitei na prefeitura de Milagres pra vir trocar uma lâmpada no posto que tá queimado desde o Natal. Passei o Natal. Não acredito. Sem a iluminação pública. Eu não acredito. Uma que eu pago por isso. E outra coisa, já fui pedir na prefeitura. A secretária mandou a solicitação pro rapaz que é responsável da iluminação pública. Até hoje ninguém nunca veio trocar. É de banda aqui, sistema próximo a Milagre. Rapaz. Valeu, Mazo. Obrigado, irmão. Falou, Edivando. Atenção, prefeito César. Meu amigo César. César tem posto de combustíveis aqui na BR-242, na 116. É um empresário, gera emprego, gera renda. Homem de bem, trabalhador, mudou Milagres. Depois de Galego, ele pegou lá e deu um tchan em Milagres. A cidade tá muito bonita, mas... Ô, meu caro prefeito de Milagres, quero lhe pedir aqui, seu amigo Mazinho, que você conhece, que você se diverte batendo papo,
Dá uma chegada lá no sítio do meio. Verifica a possibilidade de mandar um preposto lá pra trocar essa lâmpada desde o Natal. Não parece com a administração de César. Eu tenho certeza que o prefeito de Milagres não sabe que isso está acontecendo. Uma lâmpada desde Natal? Não é possível. O pessoal comeu o peru lá do Natal no escuro. A galinha no escuro. O que é? Fazão, come fazão. Os que é mais barão, come fazão. Eu não... Natal, eu como uma pizza. Não tem não, dinheiro, pô. Tem o peru, né? Eu não gosto de peru. O Chester também. Chester? O que é Chester que eu nunca vi essa ave? É um frango grande. Que frango grande, rapaz? É um frango grande. Não, que eu, não, eu sou tabaréu da roça, isso, da roça, da grande. Roça. Eu nasci e me criei na roça. Aí você bota o nome Chester. Eu nunca vi esse negócio de... o valor, né? Que negócio? O que é Chester, meu amigo? Alguém pode me mandar uma foto de um Chester no quintal aí? É só um frango aí. Bonito, anabolizado. Ah, para, né? Com isso. É. Frango de academia. É um frango de academia. É isso. Eu vou te contar. Ó, esse país, meu irmão. É por isso que eu trouxe essa música pra cá, ó. Se gritar, pega ladrão. Não tem como você não rir, pô. Esse país é uma piada. Me manda uma foto de um Chester aí. Alguém tem uma foto de um Chester? Onde é que tem um Chester aqui em Itaberaba? Alguém tem? Só tem preço, né, na verdade. Mas eu quero que você me explique o que é Chester. O Chester é uma das construções. Sim, de quê? Quem foi construído? Para impulsionar as vendas de Natal. Ah, meu amigo, pelo amor de Deus. Por exemplo, aí é um Black Fronha. O Papai Noel impulsiona a venda de brinquedos, não é verdade? O Chester. E o Chester é a venda de frango. Eu vou pedir a Iana aqui pra mandar a foto do Chester, que só tem um Chester lá aqui em Itaberaba, lá em casa. Não, eu descobri que é um frango. É um galo miserável, que ele acorda 3 da manhã, não deixa ninguém do Parque das Águas dormir. Esse eu ganhei de presente do meu cunhado. E Pedro, eu ainda não levei pro sítio por causa de Pedro. Mas o galo é um miserável. Qual é o nome dele, Gato? Aquele, eu vou botar o nome dele, como é o nome do presidente da Câmara? Arthur Lira. Eu vou botar o nome dele de Arthur Lira. Arthur Lira acorda 3 da manhã, não sei como meus vizinhos ainda não entraram na justiça. Porque do meu quarto eu fico lá, rapaz, que galo miserável é esse, Ana? Despertador. Vamos levar pra sítio, Ana. Vamos levar esse dia. Ninguém aguenta aquilo, cara. Então vou mandar a Iana tirar uma foto do galo que tá lá no quintal. Vou mandar aqui, que eu vou mostrar pra vocês o que é um Chester. É aquele miserável. No dia que matar, quem vai matar ele sou eu. Não tem quem aguente, bicho. Chame os amigos pra saborear, né? Ah, claro. Neto Vilas Boas, qual é a notícia de hoje, Neto? Traga pra gente. Qual é a notícia? Qual Olha, é a bomba de hoje? Eu vou trazer aqui... Não é uma bomba. É um traque. É uma informação muito importante que... A gente traz aqui, mas a internet não está me ajudando muito hoje. Pronto, agora abriu. O sorteio das unidades habitacionais da Conder marca nova etapa no desenvolvimento de Márcio Anílio Souza, Minha Segunda Terrinha. Na última sexta-feira, um importante passo foi dado rumo ao desenvolvimento de Márcio Anílio Souza na Câmara Municipal. Foi realizada uma emocionante Assembleia Geral para o sorteio das unidades habitacionais da Conder, destinadas a famílias afetadas pela calamidade pública ocorrida no ano de 2021, devido às intensas chuvas que assolaram o município de Márcio Anílio. A cerimônia foi marcada por sentimentos de esperança e renovação e contou com a presença do prefeito Corró, o Hermínio Mercês. O nome de Corró é Hermínio Mercês? Hermínio Mercês. Bonito, né? Pseudônimo é que é meio... Corró, peixe... Teve o secretário também de governo, Camilo Mercês, e secretária de assistência social, a Laudilene Pires. Além disso, toda a equipe técnica do CRAS esteve presente para garantir o bom andamento do evento. Eu, com muita alegria, trago aqui, Mazinho, notícias sobre Márcio Anílio Souza. Eu chamo de Segunda Terra porque foi a terra que me acolheu em 2011, quando eu fui aprovado lá no concurso público, né? Para a área administrativa. Aprendi a gostar daquelas pessoas, aquelas pessoas que recebem tão bem as pessoas que chegam lá. Quando eu cheguei, a cidade vinha já tentando se recuperar de algum tempo parada, né? E alguns retrocessos. E hoje eu fico muito feliz com o Márcio Anílio Souza, do jeito que ela está, do jeito que ela está andando, do jeito que ela está crescendo, se desenvolvendo. E... nesse caso aqui, ajudando as pessoas que mais precisam. Parabéns então ao prefeito Corró e a toda a equipe da prefeitura de Márcio Anílio Souza. Muito bem, 12:32. Olha, a pessoa me mandou aqui umas fotos aqui relacionadas à questão do loteamento Bahia. Mas ela não tem o nome dela. Como é que eu vou botar no ar algo que não tem o nome da pessoa que faz a queixa aqui? Por gentileza, você que mandou umas fotos aqui. Tem alguns buracos aqui no loteamento Bahia, na Avenida Rio Branco. Aliás, na Avenida Rio de Janeiro, desculpa. E eu queria que você colocasse seu nome, até pra gente salvar aqui no nosso WhatsApp. O Fredson Sampaio,
vai trazer notícia e deixar a gente bem informado aqui. O Gilmar tá dizendo aqui, boa tarde, Mazinho. Eu mesmo fico ligado na Diamantina FM. Obrigado, viu, Gilmar? E a Lene tá mandando aqui, ó. Ela tá dizendo que tá com medo. Boa tarde, Mazinho. Olha a situação dessa rua. Realmente, olha aí, tem o nome da pessoa, a gente coloca a notícia no ar. Eu estou com muito medo. Sou morador da rua Joel Cavalcante. Olha a situação dessa rua. Me ajuda, pelo amor de Deus. Fica na Nova Itaberaba, atrás do... Da onde aqui, rapaz? Lê aqui, Fredinho, que eu não entendi, não. No final aqui. O nome, o último nome lá embaixo. Aquilo lá embaixo. Não entendi, juro que eu não entendi. Esse aqui é do monte, né, não? É porque acabou... Não, mas aqui você é na rua... Lá na rua dos prédios, né, não? Sou morador da rua Joel Cavalcante. Rua Joel Cavalcante. Aguarda ela confirmar qual é a localização. Está com medo, é morador da rua Joel Cavalcante pedindo a gente... É na Nova Itaberaba, atrás do... Não entendi. PDE. Aí é duro pra... Ficou junto as palavras aqui. Mazinho, boa tarde. Gostaria de saber mais sobre IPTU. Se quem venceu ontem pode pagar hoje ainda em cota única. Chega lá, disse que ouviu no programa e disse que eu falei que pode. Tá resolvido. Anuncia. Vai lá no CIA correndo e paga lá urgente. O Bola 7 falando aqui com a gente. O Titio Bola. Tio da Clara, tio do Enzo, fala, Bola. E aí, Mazinho, boa tarde, tô na escuta aí da primeira notícia. Quero falar aí com o prefeito Ricardo Mascarenha, que tá falando a Bola 7, mandar arrumar a entrada do Brisa, peraí, que o negócio tá feito, tem buraco que não cabe, cabe um carro dentro, tá demais lá. Já tô mandando aqui pra SECOM, Secretaria de Comunicação, Bola. Se você tá com problema aí na sua rua, mande pra cá que a gente resolve também, tem problema nenhum. Já enviei, viu, Bola? Dona Enedite falando. Oi, Dona Enedite, boa tarde. Como é que tá a senhora? Bom dia, Neto. Bom dia, Fledson. Bom dia, Mazinho. Ô, Mazinho, eu gostaria de saber. Sim. Dizem que tá fazendo cadastramento da Minha Casa Minha Vida, meu filho. Fala aí pra mim. Eu gostaria de saber. Enedite, você sabe muito bem quem sou eu. Dona Enedite, eu ouvi esse zum-zum-zum, mas foi um zum-zum-zum que eu ouvi em outra rádio. Essa rádio aqui não tem nada a ver até este momento com o cadastramento do Bolsa Família, com o cadastramento do Minha Casa Minha Vida. Tudo isso, eu peço que a senhora entre em contato com a Secretaria de Ação Social do município, pois somente a Secretaria pode fazer esses cadastramentos. Tá informado? Um abraço para a senhora, muito grato pela audiência. Fredson Sampaio. Traz notícia, traz informações pra gente, Fredinho. Olha, três vereadores de cidades de São Paulo são presos em operação que investiga grupo ligado ao PCC. O Ministério Público, o MP de São Paulo, em conjunto com a Polícia Militar, cumpriu na manhã desta terça-feira, dia 16, 15 mandatos de prisão temporárias, outros de busca e apreensão em 42 endereços na operação contra o grupo suspeito de fraudar contratos públicos para beneficiar o primeiro comando da capital PCC. Entre os presos estão três vereadores das cidades de Cubatão, Ferraz de Vasconcelos e Santa Isabel. De acordo com o portal G1, os vereadores foram identificados como Ricardo Queixão, do PSD, Flávio Batista de Souza, do Podemos, e Luiz Carlos Alves Dias, do MDB. Além dos políticos, um advogado também está entre os detidos. De acordo com a investigação, empresas atuavam de forma recorrente para frustrar a competição nos processos de contratação de mão de obra terceirizada no estado, em diversas prefeituras e câmaras municipais. Os contratos sob investigação foram firmados nas cidades de Guarulhos, São Paulo, Ferraz de Vasconcelos, Cubatão, Arujá, Santa Isabel, Poá, Jacareúna, Guarujá, Sorocaba, Buri e Itatiba, e as suspeitas em outros municípios também. As empresas do grupo têm contratos públicos que somam pouco mais de 200 milhões nos últimos anos. As equipes apreenderam armas, munições, relógios de luxo e dinheiro em espécie. Participaram da operação 27 promotores, 22 servidores e 200 policiais militares. Senado vota PEC das drogas hoje, terça-feira. Julgamento no STF está parado.
A proposta de emenda à Constituição PEC, que proíbe a posse e o porte de qualquer tipo de droga, independentemente da quantidade, será votada em primeiro turno no plenário do Senado, hoje, terça-feira, dia 16. O relator da proposta, senador Efraim Filho, União da Paraíba, acredita que o texto vai repetir o desempenho que teve na Comissão de Constituição e Justiça, CCJ, ser aprovado com ampla maioria. Efraim participou ontem, segunda, dia 15, da sessão temática sobre a PEC. Foram ouvidos especialistas favoráveis e contrários à proposta. Abre aspas, acho que o número que nós temos é o da CCJ. Foram 23 a 4. A CCJ tem um terço dos senadores, que são 27. Então, já é uma amostra bem significativa. A gente espera que essa ampla maioria se repita no plenário do Senado Federal, assim como foi na CCJ, fecha aspas. O Neto Vilas Boas tem mais notícia, tem mais informação. Correndo pra cá, Neto, manda. Vamos trazendo, em nome da maternidade da Ana Catarina também, quero mandar um abraço a todos, ao Dr. Ciro Moraes, Dr. Dermerval Gramacho. Faça sua consulta ou exame com profissionalismo e excelente atendimento nas áreas de clínica médica, pediatria, ginecologia, consulta e preventivo de segunda a sexta-feira no MedCentro Maternidade Ana Catarina. Você pode ligar no 3251-1032 ou no WhatsApp, chamar no WhatsApp 991-384782. A informação é que o presidente Lula está lançando o programa de reforma agrária e diz que não pedirá para ninguém deixar de brigar. Não entendi. Pois é. Eu não entendi o que você falou. Pois é. O presidente Lula lançou, o governo do presidente Lula lançou ontem o programa de reforma agrária para o país como resposta a um aumento da pressão dos movimentos sociais. O anúncio acontece no mesmo dia em que o MST, o Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, começa a Jornada Nacional de Lutas pelo Brasil e um dia depois que o movimento invadiu uma fazenda da Embrapa, a empresa brasileira de pesquisa agropecuária, em Petrolina. O programa Terra da Gente será feito por decreto e tem o objetivo de ampliar e dar agilidade à reforma agrária, segundo o governo. O texto será publicado no Diário Oficial da União, está sendo publicado hoje. Sem se referir especificamente ao caso de Pernambuco, Lula disse em seu discurso no Palácio do Planalto, abre aspas, todas as terras disponíveis para assentamento no país, isso não invalida continuidade da luta e da reforma agrária, mas queremos mostrar aos olhos do Brasil o que a gente pode utilizar sem muita briga. Isso quer dizer pedir para ninguém, isso sem querer pedir para ninguém deixar de brigar. É importante a gente trazer essa informação porque no caso dessas ocupações, a bandeira de luta do MST e de outros movimentos sociais, mas no caso específico do MST, é justamente a reforma agrária. Então, a luta começa quando o Estado deixa de agir. O Estado não age, então a luta começa, porque, por lei, essas terras são direito. Eles têm direito à reforma agrária. Agora, me parece que a equipe do presidente Lula resolveu atender a esse direito. Tomara que dê tudo certo. É o que a gente torce. Nós estamos acostumados a ver notícias na televisão, nos jornais, que são os homens que dão em cima das meninas, os pedófilos, etc, etc e tal. Não é isso, Fredson? Normalmente não é isso? Sim. Não é, normalmente não é isso, o Neto Vilas Boas? Mas tem normalmente uma os homens... ocorrência maior, de fato. Não, a ocorrência é muito maior. É muito maior. A incidência dos homens tentarem mexer com a menina, com criança de 12 anos, de 13, 14, 15, 16, 17, normalmente os homens têm mais uma... Né? A sensação térmica do homem é mais ligada a isso aí. Agora, daqui a pouquinho, eu vou trazer uma notícia aqui, pelo menos inusitada. Empresária é presa por presentear menor em troca de sexo. Ela dava coisa, pra ele. Coisa. É uma tal de Simone Miranda, com nome de cantora. Dava roupas, jogos eletrônicos e dava muita comida pro bebê. O bebezinho dela de 13 anos. Nossa. Daqui a pouquinho vamos falar dessa tarada aqui. Meio-dia e 42 na Diamantina FM. Jornal É Hora de Notícia. Oferecimento. Supermercado Deus é Fiel em Iaçu. Toda semana tem promoção de carnes. São carnes especiais com o melhor preço da região. Frutas e verduras fresquinhas com preço baixinho.
além de uma padaria e delicatesse completa, com pães, bolos, pudins, salgados e outras delícias. Supermercado Deus é Fiel, Rua 2 de Novembro, bairro do Monte, em Iaçu. A Mundial Tecidos está cheia de novidades 2024, esperando você. Calçados e confecções masculino, feminino e infantil das melhores marcas do país. Produtos de cama, mesa e banho, malas para viagens, tecidos, cortinas, relógios, celulares e muito mais. Tudo isso no melhor crediário da Bahia, em até 10 vezes sem juros ou em 12 vezes no seu cartão. E se você preferir pagar em uma só vez, vamos te dar até 150 dias para você efetuar o seu pagamento. Só a Mundial faz isso por você. Vem correndo, vem para Mundial Tecidos. Rua Ramiro Pimentel, no centro de Itaberaba. O Mercado Bom de Preço tem tudo que sua família precisa, com as melhores ofertas. A cesta básica mais barata de toda a região. Mercado Bom de Preço, aberto todos os dias, das 7 da manhã às 9 da noite. Mercado Bom de Preço, próximo ao semáforo da Avenida Luiz Viana Filho, número 10, em frente ao posto de combustíveis. A maternidade Ana Catarina continua cuidando da sua saúde. Os médicos Dr. Ciro Moraes e Dr. Dermeval Gramacho vão proporcionar um excelente atendimento com total profissionalismo nas áreas de clínica médica, pediatria e ginecologia. Consulta com preventivo. Maternidade Ana Catarina. Entre em contato 75 3251 1032. WhatsApp 75 9 9138 4782. Na hora de abastecer, escolha o melhor. Escolha Posto Líder, a qualidade e a marca registrada. Faça o teste e sinta a diferença no desempenho do seu veículo. O Posto Líder fica localizado no centro de Itaberaba, na Rua Ramiro Pimentel, em frente à Mersan. Horário de funcionamento das 6 da manhã às 10 da noite. No Posto Líder, você ainda pode contar com a loja de conveniência completíssima, com o que há de melhor. Além de um espetinho top para você aproveitar aquele fim de expediente com a galera. Posto Líder, liderança em tudo que faz. Seja ágil, seja inteligente, seja maior, seja Stone. Stone, a maquininha de cartão que tomou conta do Brasil. Conheça o universo de possibilidades. Entre em contato agora, 759-9118-5335. Pensou negócio? Pensou Stone. 759-9118-5335. O Jornal é Hora de Notícia está de volta. Muito bem, em nome do licor da Marli, o mais delicioso, o mais gostoso, o mais saboroso do planeta. Sabores cappuccino, amarula, doce de leite com chocolate, chocolate com menta, avelã com doce de leite. Tem de maracujina com pêssego, passas, ameixa, gabriela, jatobá, jaboticaba, abacaxi, tamarindo, ginipapo. Tem diversos sabores e aquela amarula, hein, gente? Meu Deus do céu. Licor da Marli, Rua Santo Antônio 85, telefone 759-9140-7759. Aceitamos várias formas de pagamento, inclusive no Pix ou no cartão para você dividir também no dinheiro, beleza? Vamos lá para Itaité com o nosso correspondente, que vai trazer as principais notícias do dia de hoje. Valmax, você, Val. Faltam 15 para uma. Repórter Valmarques, direto da cidade de Itaité. Olá, minha gente. Muito boa tarde para você. Tudo bem? Tudo ótimo? Eu espero que sim. Olha, eu sou o repórter Valmarques, estou chegando direto de Itaité, trazendo informações do Poder Legislativo. Na sessão de ontem, o vereador Jorge Teodoro fez uma grave denúncia a respeito do prefeito Zenildo Matos de Oliveira. Em sua fala, ele acusa o prefeito Zenildo Matos de contratar funcionários fantasmas. Inclusive, ele aborda aí pessoas religiosas em sua fala. Vamos ouvi-lo. Ele paga pessoas religiosas R$3.000 por mês. Fica em casa, só diz que é do lado dele desde o início da gestão. Quanto da religião afro, da religião africana, quanto da evangélica, só para ficar em casa. Tem pessoas, não estou generalizando, tem pessoas recebendo desde o início da gestão, não é empregado, não tem carro locado, não tem mulher trabalhando, não tem filho trabalhando, mas todo mês entra na conta R$3.000 por mês. É para onde o dinheiro da prefeitura, o dinheiro dos professores, sabe? Aquele dinheiro que não pôde, de 1.700.000, que ficou retido lá, que está lá até hoje. Está lá até hoje, não está sendo gasto agora, como ele bem quer. É dessa forma. Cargos de quase R$4.000, sem fazer absolutamente nada, ganhando pela prefeitura de Itaité. Pessoas que se dizem ser representantes de tal religião, ganhando R$3.000 por mês, não é uma só. Em casa, sem dar um prego, nem uma barra de sabão,
sem dar um pronto. Foi lá, rezou, joelhou, olhou para o lado, eu estou contigo, Zenildo, dinheiro no bolso. Esse é o tipo de situação. De Itaitê, Val Marques para o Jornal É Hora de Notícias, na Diamantina, 95.5 FM, a rádio que todo mundo... O Núcleo de Saúde, Dr. Nilson Campos Júnior, oferece o que há de mais moderno na medicina da dor e medicina regenerativa em Itaberaba e região. Você que sente dores crônicas, artrite, artrose, bursite, dores na coluna, venha conhecer um tratamento inovador. Realizado em consultório, guiado por ultrassonografia, você recebe alta no mesmo dia, sem cirurgias e internações. Estamos situados na Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes, 432, Centro, próximo ao Hospital Regional de Itaberaba. Marcação 759-9160-1791. Você está ouvindo. O Jornal É Hora de Notícia, aqui na Diamantina FM. Daqui a pouco nós vamos colocar no ar, aqui no Jornal É Hora de Notícia de hoje, as pessoas que estão ali na rodoviária, os empresários, borracheiro, lojas enfim, de diversos tipos, lojas de autopeças. Vamos colocar aqui as pessoas para ver o que é que eles acham da chegada do asfaltamento ali no Largo da Rodoviária, que hoje já está quase praticamente pronto. Estive por lá hoje pela manhã e eu conversei com esses empresários que estão ali no Largo da Rodoviária. Um abração para todos que estão ouvindo aí o Jornal Hora de Notícia, meio-dia e 48, 12 minutos para 1 da tarde. Vamos agora direto para Santo Antônio de Jesus, com peso pesado da notícia. Ele ouve o nosso programa, ele assiste a gente lá direto, hein? Professor Márcio Spiropo, pegue leve, professor. Você tá muito danado, hein, rapaz? Um abraço pra família toda aí. A Sandy, o Júnior. Como é que é o nome da mamãe lá? Alguém lembra aí o nome da esposa? É tanta coisa, né? Mas a esposa do Márcio. Receba um abraço nosso aqui. Lembrou aí? É, lembrou, Vila? Hilda não, Hilda não. Dona Hilda. Ah, a gente não pode botar o nome errado, senão aí... aí dá pra ver o problema. O programa hoje não é sexta. Márcio! Agora, direto da cidade de Santo Antônio de Jesus, o repórter Márcio Spiropo, o peso pesado da notícia. Olá, meus amigos do programa É Hora de Notícia, da Diamantina FM 95.5. Olá, Mazinho, tô aqui em Nazaré, mais um dia de festa, Mazinho. Uma entrega nessa segunda-feira, multidão comparecendo, mais uma etapa da Nova Orla, claro, com vários quiosques, que vai gerar economia aos comerciantes e seus funcionários. Ao meu lado, a prefeita, a mulher retada, Eunice Soares Barreto Peixoto. Prefeita, fala Diamantina ao povo da Bahia. Como é para a senhora mais uma entrega, sobretudo com essa presença maciça da população nazarena? Eu sou alegria, Piroco. Dar um abraço, Mazinho, dizer que a gente está aqui muito feliz em estar entregando hoje essa praça de alimentação Rio Jaguaripe, dizer que... Outras etapas da Lola vai vir aí, é só o trabalho, continuar o trabalho, porque a gente, meu compromisso continuou desde 2017, quando eu fui eleita, fui a primeira mulher eleita e reeleita, então, no município de Nazaré, e não podia ser diferente. Eu estou representando todas as mulheres que se dedicam na vida pública, e aqui não poderia ser diferente. Então, eu tenho que honrar e continuar meu trabalho, como sempre foi, desde o início de 2017. Você vai ver que as pessoas que chegaram aqui vão ver a cidade transformada, porque essa orla toda belíssima, que é nosso Rio Jaguaripe, ser transformada nessa orla, que as pessoas vão caminhar, não vai precisar mais ir para a estrada, entendeu? Arriscando a vida, e aqui não, vai ter esse corredor todo de quilômetros de orla. E é só agradecer a Deus, aos servidores públicos que têm feito essa história diferente comigo, aos vereadores também que contribuíram, a Isaac Filho, que também tem participado dessa história de trabalho, dizer que é só alegria e mais uma vez estar proporcionando, entregando esse equipamento tão importante que é essa praça de alimentação aqui para a cidade de Nazaré. Prefeita, para finalizar, a senhora em suas palavras falou sobre quebra de paradigma, a senhora que é a primeira mulher eleita e reeleita, venceu o preconceito e mostrou que lugar de mulher é onde ela quiser. E vem aí também a indicação de uma mulher. Com certeza, com fé em Deus, a nossa pré-candidata, que é secretária de Educação hoje, Leide, com fé em Deus, continuará o meu trabalho, porque a gente ainda tem muito por fazer, mas a gente vai entregar a Deus, que com fé em Deus vai dar tudo certo, e a gente, que o trabalho não pode retroceder nunca. A gente tem sim que avançar, e Nazaré precisa avançar, continuar avançando sempre em prol da população nazarena.
É a minha cidade que eu amo muito, que é Nazaré, minha terra morena. Prefeita, muito obrigado. Piropo News agradece. Diamantina FM também. E abre o espaço para a senhora mandar um abraço, não só Itaberaba, onde está a sede emissora, mas Nazaré, Araci, Santo Antônio de Jesus, Venceslau Guimarães, Salvador e toda a Bahia. Eu que agradeço, Piropo, mais uma vez, você vai levando Nazaré para o mundo. Dizer um beijo para todos esses municípios que você faz parte, que você está divulgando também. Dizer que eu estou muito, muito, muito contente de saber que Nazaré está sendo destaque. Você sabe que agora vamos receber um prêmio na sexta-feira do tiro de guerra. É homenagem, foram só três municípios, 417 municípios. Só três municípios vão receber e um deles é Nazaré, a pessoa aqui da sua prefeita. Então, é só alegria e satisfação saber que a gente tem transformado a cidade, que Nazaré tem se destacado e Nazaré vai continuar se destacando ainda mais no Recôncavo Baiano. Muito obrigado. Eu que agradeço. Um beijo para todos. Você está ouvindo, o Jornal É Hora de Notícia. Aqui, na Diamantina FM. Se você está precisando de lavar a sua casa, na Casa do Construtor, você pode alugar lavador, aspirador de pó, enceradeira. E se o seu sofá está sujo daquele jeito, alugue uma máquina e deixe o novinho outra vez. Alugar é muito mais fácil e mais barato. Venha para a Casa do Construtor, Avenida Rui Barbosa 339, onde funcionava a Motoclube Honda. Fone 759-9900-5959. Melhore a sua visão e passe a ter mais qualidade de vida através da prevenção, diagnóstico, tratamento e reabilitação ocular da catarata e glaucoma com o Dr. Tiago Araújo, proporcionando os mais vastos conhecimentos na prática clínica e cirúrgica. O Dr. Tiago Araújo, ele é referência na região da Chapada Diamantina na prestação de cuidados oculares, com foco no atendimento humanizado, inovação e segurança em serviços oftalmológicos. Cuidar da saúde dos seus olhos é coisa muito séria e pode te livrar de problemas de visão irreversíveis. Por isso, faça uma avaliação hoje mesmo. Entre em contato com 759-9259-0949. Aproveitar para mandar um forte abraço, um abraço bem gostoso, muito respeitoso a essa prefeitaça aí, onde acabou de passar aqui pelo nosso jornal, a prefeita da cidade Eunice Barbosa, é isso mesmo? Hein, Fredson? Eunice Barreto. Dona Eunice, um abraço para a senhora, que Deus abençoe a sua vida e a vida de todos os seus. Vamos a essa notícia aqui, que eu tenho que dar uma paradinha nessa trilha, porque eu acho que combina mais com essa. Aliás, não, com essa. Isso. Normalmente elas nos chamam de tarado, ou de tarados. Mas dessa vez é o contrário. É a empresária Simone Miranda, de 37 anos, a taradinha. Ela foi presa. Isso, aliciando um garoto de 13 anos. Veja a cabeça de um garoto desse. Com esse acontecimento, ela, com a sua vida de muito esperta, vivida, e aí ela está, como diz os mais velhos, desencabeçando a criança. Um garoto de 13 anos ainda é uma criança. Eu tenho um filho de 13 anos. Eu jamais aceitaria um absurdo desse. Para tudo vai ter a hora na vida. As coisas vão acontecendo paulatinamente, por etapa. Pois é, senhoras e senhores. A empresária, a tarada Simone Miranda, de 37 anos, foi presa no dia 12 deste mês por suspeita de aliciar sexualmente um adolescente de apenas 13 anos de idade. Segundo o portal Metrópolis, a moradora do Distrito Federal, capital do Brasil, dava presentes ao menor em troca de sexo. Simone é dona de um canal de YouTube. Olha, tá vendo? Vai ver que foi lá no YouTube que ele viu ela. Foi lá no YouTube, não tenho dúvida. É dona de um canal no YouTube e divulga sobre moda, cosméticos e perfumaria. Além disso, segundo a reportagem, a mulher é revendedora de cosméticos e mantém página no Instagram em que vende cestas com produtos como chocolates. Imagina esse menino todo chocolatado, hein? Rapaz, no Facebook, Simone publica mensagens nas quais afirma que é uma mulher segura e que não liga para a opinião alheia. 8 dias antes da sua prisão, que aconteceu no dia 4 de abril, ela publicou em suas redes sociais uma foto em cima de uma motocicleta com uma legenda. Abre aspas para Simone, a tarada, a gostosona das tapiocas. Não estou nem aí para o que os seus julgamentos. Eu quero mais é que você vá pip, que você vai pip para PQP.
A suspeita conheceu o menor por serem vizinhos e ela oferecia ao garoto roupas novas, perfumes e jogos eletrônicos a fim de seduzi-lo. Os pais do adolescente desconfiaram após a mudança de comportamento do filho e em virtude dos presentes recebidos pela tarada, a Simone. Eles acionaram a Polícia Civil de forma correta, que solicitou à justiça um mandado de prisão preventiva para a tarada, a Simone, que é dona de um canal no YouTube. Empresária Simone Miranda, 37 anos, já pensou? Que menina traquina. Quer dizer que o moleque, em vez de ir para a escola, o garotinho de 13 anos, ao invés de ir para a escola, ao invés de estudar, o menino já estava querendo formar uma família com a Simone. Já pensou um assunto desse? Eu não queria rir, mas é coisa que não tem como você não rir. Olha a cara do outro ali, Neto Vilas Boas, ó. Como ele baixou a cara. Ele colocou o papel na frente da justiça. Você vai ler esse negócio agora, não vai? Deixa eu mudar a trilha aqui. É pra você ler uma coisa boa para o Brasil. Brasil! Vai, Fredinho! Muito bem, 12h57, são duas notas. A primeira aqui do Grupo DAS, que informa que está com vagas disponíveis para técnico de TI, serviços gerais, multioperador, auxiliar de escrita fiscal, auxiliar de inventário. Os interessados devem realizar cadastro no site da DAS, o das.select.com.br, ou trazer o currículo na fábrica de calçados DAS. Estas vagas também são oportunidades para PCDs. E a outra nota por aqui, no É Hora de Notícia, é do Cadastro Nacional de Eleitores, que se encerra no dia 8 de maio de 2024, em função das eleições municipais, e que, para melhor atender os eleitores, tanto o cartório eleitoral em Itaberaba, como os postos de atendimento ao eleitor dos municípios de Boa Vista do Tupi e Ibiquera, estarão funcionando nos sábados, domingo e feriado, a seguir as datas especificadas. Nos sábados, dos dias 27 de abril a 8 de maio e no domingo de 5 de maio, no horário das 8 às 14 horas. No feriado do dia 1º de maio, também haverá atendimento das 8 horas às 14 horas. Muito bem, senhoras e senhores, vamos ao intervalo comercial. No instante a gente volta para a gente falar de futebol, futebol de primeira, hein? Jornal É Hora de Notícia. Oferecimento. Agromania da Sorte. Prêmios toda semana para você. Compre o seu Agromania até sábado e ganhe muitos prêmios em dinheiro. Itabiraba está com uma novidade sensacional. Atacadão Bererê, o mais novo atacado e varejo de alimentos mais barato da cidade. O Atacadão Bererê fica situado na Feira Nova. Venha conhecer. Telezap 75-3251-0600. Faça seu pedido e receba suas compras em casa, sem dificuldade, sem custo adicional. Para facilitar ainda mais, o Atacadão Bererê aceita todas as formas de pagamento. Vá conhecer, você não vai se arrepender. Atacadão Bererê, na Praça da Feira Nova. E a Sunet, internet de altíssima qualidade e baixo custo. Pacotes com outra velocidade, mais canais de TV, filmes, séries e músicas grátis. Atendimento e suporte pelo WhatsApp 75-3325-2815. Escolha agora o seu plano e assine Iaçunet, conectando você. Escritórios em Iaçu e João Amaro. Para economizar muito e aproveitar a melhor qualidade, faça suas compras no Barracão e Mercearia Tropical em Iaçu. Sempre tem promoções esperando por você. Alimentos, higiene e limpeza, açougue com carnes de altíssima qualidade. Corra, venha para o Barracão e Mercearia Tropical, Praça do Mercado e Rua João Amaro, em Iaçu, sob nova direção do nosso amigo Júnior Queiroz. Vai viajar para Salvador de segunda a sexta? Ligue 75991486050. Para levar ou trazer a sua encomenda de Salvador, ligue 75991486050. Ligue para Salvador Viagens. E aquele bate-volta, aquela viagem de turismo sensacional, fale com Salvador Viagens, 75991486050. Salvador Viagens, qualidade e segurança para você. Dividimos o seu pagamento em 6 vezes sem juros em qualquer cartão. Horários de viagem saindo de Itaberaba às 3 da manhã, retornando de Salvador às 8 horas.
Na hora de abastecer, escolha o melhor. Escolha Posto Líder, a qualidade e a marca registrada. Faça o teste e sinta a diferença no desempenho do seu veículo. O Posto Líder fica localizado no centro de Itaberaba, na rua Ramiro Pimentel, em frente à Mersan. Horário de funcionamento das 6 da manhã às 10 da noite. No Posto Líder, você ainda pode contar com a loja de conveniência completíssima, com o que há de melhor. Além de um espetinho top para você aproveitar aquele fim de expediente com a galera. Posto Líder, liderança em tudo que faz. Seja ágil, seja inteligente, seja maior, seja Stone. Stone, a maquininha de cartão que tomou conta do Brasil. Conheça o universo de possibilidades. Entre em contato agora, 759-9118-5335. Pensou negócio? Pensou Stone. 759-9118-5335. O Jornal é Hora de Notícia. Está de volta. Agora a conversa é com você que precisa fazer as suas compras economizando de verdade. Tem promoção o tempo todo esperando por você no Barracão Tropical e na Mercearia Tropical em Iaçu. Sob nova direção do nosso amigo Júnior Queiroz. É muita qualidade em gêneros alimentícios, carnes, enlatados, laticínios, produtos de higiene e limpeza. É realmente muito completo e muito barato comprar no Barracão Tropical e Mercearia Tropical. Barracão Tropical na Praça do Mercado em Iaçu e a Mercearia Tropical na Rua João Amaro, também em Iaçu. Menor preço da região. Iaçunet está sempre conectando você. Está trazendo agora uma grande novidade, uma nova experiência na sua conexão. Benefícios exclusivos para clientes Iaçunet. Você ganha assinatura de stream com HBO Max, Deezer, Want, Paramount Plus e muito mais. Planos turbinados com velocidade total, TV online, filmes e séries grátis. Iaçunet na Rua Tiradentes, número 153, WhatsApp 3325-2815. Siga nas redes sociais, arroba Iaçunet. Mercado Bom de Preço, nome já diz tudo. A cesta básica mais barata da região, funcionando de domingo a domingo, das 7 às 21 horas. Faça já suas compras, aberto na hora que você mais precisa. O amigo da sua família, completo, bem localizado, pertinho de você, no semáforo da Luiz Viana Filho, no início da rua, prédio número 2. Pode se aproximar. O Mercado Bom de Preço é o melhor lugar para você fazer as suas compras em Itaberaba. É para economizar seu dinheiro e sobrar uma graninha aí no seu bolso. Você está ouvindo? O Jornal é Hora de Notícia, aqui na Diamantina FM. Muito bem, em nome da Clinicar, a clínica do seu carro, responsável técnico, engenheiro mecânico Luan Monteiro, 759-9249-2529, ali na Avenida Rui Barbosa 282, tudo para o seu carro ficar, o seu carango ficar daquele jeito, 100%, homem engenheiro, viu gente? O Antônio da Feira falando aqui no zap da Diamantina, 9253-9550. Boa tarde, senhores locutores, passando para lembrar, para parabenizar a vocês neste dia. Hoje é dia da voz, vozes brilhantes do Rádio Baiano. Antônio da Feira, obrigado, Antônio, muito obrigado, querido. A Camila, boa tarde, o nome da rua é Rua Joel, Nova Itaberaba, fica atrás da PDN, antigo Ney Braga. Atrás da PDN do meu amigo Joel, da minha amiga Dulce, os irmãos aí envolvidos. Agora é a Vanza. Já mandamos aqui áudio do Bola 7. Deixa eu repetir o áudio do Bola 7 aqui, para que todo mundo ouça. Deixa eu ver aqui. E aí, Mazinho, boa tarde. Estou na escuta aí da primeira notícia. Quero falar aí com o prefeito Ricardo Mascarenha, que está falando da Bola 7. Mandar arrumar a entrada do Brisa, peraí, que o negócio está feito. Tem buraco que não cabe, cabe um carro dentro. Valeu, tio Bola. Olha, boa tarde, é a Joyce falando aqui. A Joyce participando do 99253-9550. Ela mora no bairro Vermelho, Rua Irineu, São Pedro. Tem um poste sem iluminação. Rua Irineu, São Pedro, número 100. Tem um poste sem iluminação. E mais duas, tem mais de duas semanas. Ela chega da fábrica muito tarde. Ela tá com medo, hein, gente? Tá no escuro lá, a localidade onde ela mora, ali na rua Irineu São Pedro. Tô mandando aqui também para a Ascom, aliás, Secom, a Secretaria de Comunicação. Tô mandando aqui pro Serginho a providência, essa iluminação, que a dona Joyce está trabalhando. E quem trabalha merece carinho, atenção e respeito. O Rony tá lá em Irecê, morrendo de saudade. Boa tarde, grande Mazo, e a todos que se encontram aqui na bancada do Jornal Hora de Notícia. Muito obrigado, Rony. Um abração para você, querido. Bom, vamos falar de futebol. Hoje, 16h, tem PSG jogão. É jogo de volta, Fredson? Jogo de volta? São jogos de volta. Jogos de volta, né? Barcelona versus PSG, rapaz. É jogaço, viu? É duas seleções em campo.
Aí são duas seleções mundiais em campo. Também pela UEFA Champions League, hoje, 16h, tem o Borussia versus o Atlético de Madrid. O Atlético ganhou o primeiro jogo ou foi o Borussia? Tem alguma... Sabe alguma coisa sobre tal? Atlético Madrid venceu o primeiro jogo por 2-1. E agora o jogo de volta. Jogo de volta. O couro vai comer, viu? Aqui no Brasil, ainda pela UEFA Champions League, o Real Madrid enfrenta o Manchester. 3-3 primeiro jogo. Manchester City. É o Manchester, o dono do Bahia. É isso? Do mesmo grupo. Do mesmo grupo. E aqui no Brasil vai ter Bahia e Fluminense. Bora Bahia, minha zorra. Fluminense e Bahia. Bahia e Fluminense hoje... 21h30, Fletos. Vai ser aqui na Fonte Nova. Bahia, parece que o mando de campo é do Bahia. Eu não tive tempo de ler porque hoje foi um corre-corre na minha vida. Bom, Bahia e Fluminense, um jogaço de bola. Vamos torcer aí como bons baianos, torcer pelo Bahia. Isso. O Neto parece que torce contra, eu não sei porquê. Ele sempre é contra. Contra quem? Tem alguma explicação, né? É na Fonte Nova, né? Isso. Contra quem, rapaz? Contra o Bahia. Fluminense e Bahia. Ah, onde eu sou Bahia, rapaz? Ah, você é torcedor do Bahia, igual Ronaldo Ramos. O Ronaldo Bahia. Fica em casa trincando os dedos ali, ó. Fica assim, ó. Pra gente não falar mal do Bahia. Ó, bom, fala em Ronaldo Ramos. Deixa eu lembrar aqui que o nosso nobre colega aqui da Diamantina FM, do Primeiras Notícias, uma das vozes de mais credibilidade no jornal e no rádio baiano, não tenho dúvida do que eu tô falando. Ele tirou um monte de jovem esses dias aí, viu? Saiu de casa de bicicleta, dona Dinei gritando, não vai, Ronaldo, não vai, Ronaldo. Ele disse, vou sim. Foi pra Andaraí de bicicleta, pedalou até Itaitê, tirou uma soneca, se encontrou com Itaitê, a mãe dele já morou lá, ele reviveu tudo isso, né? E depois ele pedalou até Itaitê e aí dona Dinei foi buscá-lo, lá na cidade onde, desde 1985, perambulo lá por Andaraí, o lugar dos diamantes. Um abraço, Ronaldo. Parabéns por essa sua pedalada aí, essa sua excursão pela Chapada Diamantina, vivendo momentos maravilhosos, imagino eu. Você é um cara que admira muito a natureza, então foi um momento mágico na sua vida e nós estamos aqui sempre torcendo por você. Brasil! Aceite o nosso carinho. Notícia agora é com o Neto Vilas Boas. Tem mais alguma, Neto? Traga pra gente. Tem notícia, inclusive você falou de esporte, aí vamos falar de esporte, o campeonato Iaçuense de futebol. Que beleza. Teve jogo no sábado, dia 13. E o locutor, quem foi? Quem foi o narrador? No sábado foi Ronaldo Ramos. Ave Maria, Ramos. Que show, hein? Ele narrou aí a vitória. Imita Ronaldo narrando aí, imita Ronaldo. Não consigo. Não consegue, por quê? João Amaro venceu a Boiadeira, né? Que é o bairro lá de Iaçu. Tem um time chamado Boiadeira? Tem. Boiadeira é um bairro de Iaçu, o maior bairro, né? O maior, enorme aquele bairro lá, né? E aí João Amaro venceu por 1-0 no sábado. O gol foi do Adenilton. E no domingo, já narrando, eu, essa pessoa que vos fala, esse locutor que vos fala, que tá, é um narrador de primeira viagem, né? Sim, é, mas tá se dando bem. É o primeiro campeonato que a gente tá narrando, eu tô narrando. E o bolso? E o bolso? Como é que tá? Tá esperando. O bolso. Tá aguardando? Atentamente. Fim do mês. A chegada da, né? Uma voz bonita nova. Dessa no rádio. Ronaldo Ramos dando aquele show. Vocês estão ganhando muito dinheiro, viu? Então, vocês estão ganhando muito dinheiro ali. Imita aí, Neto, um pouquinho. Bola com não sei quem. Vai lá, pô. Não. Que é isso, Vilado? Que decepção. Já no domingo pela manhã, Mazinho, nós tivemos aí Faustino e Lazer do Alto. Faustino é o atual campeão. E o Faustino, mais uma vez, aplicou aí 3-0. Em Lajedo do Alto, é um clássico do futebol iaçuense, Faustino contra Lajedo do Alto. Faustino conseguiu a sua segunda vitória no campeonato. Segue firme. Eu quero saber por que você fica imitando Dário Mendes, imitando Lula, Bolsonaro. Você imita o prefeito de Iaçu e você não quer imitar, você não quer falar de você mesmo, Neto. Uma trilha dessa, bota aí, vai botar a bola na cara do gol, consigo, como é que não, fala lá, Boiadeira com não sei quem, camisa 10, dominou, botou no pé, vai lá, rapaz. Então vou marcar com você, vai ter jogo domingo. É uma área nova pra mim, eu tô começando. Vai ter jogo domingo? Vai ter. Quem é que vai narrar o jogo de domingo? A gente ainda vai ver a escala, mas tá entre Ronaldo e eu, né? Eu quero estar na cabine. Eu e Fredson, nós vamos lá na cabine. Na cabine, né? Eu quero estar na cabine de transmissão. Você vai conhecer a cabine lá, viu? Que legal, rapaz. É muito maravilhoso. Olha, tem alguém aqui pedindo a prefeitura para dar uma chegada lá e pegar os entulhos do asfalto, do novo asfalto ali na Rua de Pirá, ali próximo à Motomile. O pessoal tá pedindo aqui. É o Breno.
Tá pedindo aqui a colaboração. Atenção, seu Geraldo. O Breno ali na Rua de Pirá tá pedindo pra pegar o entulho do asfalto ali na Rua de Pirá, próximo à Moto Mille. Um abraço, pessoal dos mototáxis aí, os amigos mototaxistas, viu? Muito grato pela audiência de vocês. Vamos chegando ao final de mais um programa. A gente agradece pela audiência de cada um de vocês. Fredinho, mais alguma coisa? Fica à vontade. Olha, o Grupo 10 informa que está com vagas disponíveis para técnico de TI, serviços gerais, multioperador, auxiliar de escrita fiscal, auxiliar de inventário. Os interessados devem realizar cadastro no site das.select.com.br ou trazer currículo lá na fábrica de calçados, ali na Avenida Luiziana Filho. Estas vagas também são uma oportunidade para PCDs. Demorou, mas eu achei aqui. 1:12, gente. Obrigado, Fredson Sampaio. O Jornal é Hora de Notícia de hoje, edição de hoje, 16 de abril, vai ficando por aqui. A gente agradece grandiosamente pela sua audiência, você no carro, em casa, no trabalho, você voltando para casa, voltando para o trabalho, você que é o homem do campo, mulher do campo, pessoal que mora na zona rural, pessoal do abacaxi, enfim, você do táxi, mototáxi, muito grato pela sua honrosa audiência. E eu quero agradecer aqui de plantão o meu colega, nobre colega, Fredson Sampaio. Muito obrigado, viu, Fredinho? Valeu, Azil, valeu, Neto, Sandra, todos os ouvintes. Uma excelente tarde para todos. E por falar em tarde, chegou aqui o comandante do Tarde Livre. É o maior programa da região, não tem dúvida, né? O que é que você riu, o comandado. Não pode tirar uma música, né? Se tirar uma música, guerra. Não, né? Não. É livre pra não, ele deixou livre, ele deixou livre, deixou livre. Ah, sim, agora entendi. É. Tarde livre. Ele deixou livre. Não, que a gente. E o STF da rádio tá sabendo? O comando do STF, né? O comando do STF tá sabendo ou só o STJ? É, só um órgão sabe. Só lembrando que hoje, a partir das 20 horas, teremos também a transmissão da sessão da Câmara de Vereadores aqui de Itaberaba. Muito bem. Eu tô indo embora, volto logo mais às 18 para trazer uma noite alegre no seu rádio. E depois, transmissão da Câmara, como o Fredson acabou de colocar aqui. E agora você fica aí com Tarde Livre no comando dele, Neto Vilas Boas. Tá tudo pronto, Neto? Tudo pronto. E eu tô pronto, preparado, querendo. Vamos fazer uma tarde maravilhosa aqui, uma tarde sensacional. Estão lhe chamando na rua de Menino do Rio. Você acabou de ouvir, aqui na Rádio Diamantina FM, mais um campeão de audiência. Jornal É Hora de Notícia, com Mazinho Moraes, Sandro Lima, Neto Vilas Boas.